Fala, guerreiros! Thiago na área, trazendo pra vocês mais uma história de terror. Galera, hoje estamos aqui pra mais investigação sobrenatural. Hoje estamos retornando na trilha. Cara, eu não sei nem como que a gente vai chamar essa trilha, cara. Pessoal, foi passado pra gente que nessa trilha tinha um túmulo de uma menina. O pai dela, tio dela, avô dela, não sei, tava pescando e ela estava junto no local. E provavelmente ela acabou escorregando, caindo no rio e se afogou. O pai dela encontrou ela boiando e fizeram um túmulo nessa trilha, o túmulo da menina. Eu já vi uma foto e o local aí, cara, a gente andou pelas trilhas e não encontrou. Mas que dizem que tem esse túmulo, tem. Vocês sabem que a última vez que a gente veio aqui, a gente passou apurado, né? Nossa, foi apavorante. Foi um desespero. A gente voltou, cara, hoje. Galera, a gente veio uma vez aqui fazer essa investigação, tentar encontrar esse túmulo. E eu acabei escorregando, caí no rio. E eu acabei me machucando as costas e eu chamava a Thaís, o Hélio, e eles não apareciam. E eles também disseram que estavam me procurando e olharam lá e eu não tava. Eu sei que aquele dia eu encontrei, no meio do rio apareceu, eu não sei se era um homem, uma entidade, o que seja aquilo, mas uma coisa muito bizarra, no meio do rio, falou pra mim assim: volta pelo mesmo lugar que você entrou, pelo mesmo portal, você tem pouco tempo. Credo, velho. Muito estranho, né? Disse que eu tava, ele falou Sete Além. E bastante gente comentou no vídeo que Sete Além é um mundo paralelo, que tem portais que você entra nesse local. Meu Deus. Tem que tomar cuidado, todo mundo ficar junto, cara. Se a pessoa entrar e não voltar mais, então. E assim, eu não sei se era uma entidade ou o que era. Uma coisa muito bizarra, mano. Apareceu e falou: você tem pouco tempo pra sair daqui. E hoje a gente veio dar uma investigada nisso e ir atrás do túmulo também, né? Sim. A gente vai, vamos lá na onde eu caí. Vamos ver se a gente encontra esse túmulo. E vamos ficar bem perto um do outro pra não acontecer o que aconteceu da última vez, né? Sim, porque a gente também não sabe o certo. O que aconteceu com essa menina? Se realmente ela se afogou brincando ou se alguma coisa jogou no rio também, que nem aconteceu comigo. Na verdade, vai saber, né? Estão preparados? Galera, fortalece um like, se inscreve no canal se você não for inscrito e bora pra mais uma história de terror. Bora lá? Bora. Bora. Ó, vamos olhar tudo bem, bem. Ó, parece que aqui existiu uma trilha, ó, mas já tá fechada. Sim. Meu Deus. O quê? O que é aquilo, gente? Epa, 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 pera aí, fica pra trás, fica pra trás. Pra trás. Vem comigo, Henrique. Provavelmente alguém que veio pescar no local, cara. Ó, tem um negócio aqui. Mas isso aqui? Hã? Desse jeito. É verdade, né? Isso daqui é uma churrasqueira. Será que é isso? Mas por que fizeram esses pau aqui? Será que não fizeram, colocar assim pra poder apanhar o... tipo uma... a carne em cima, sei lá. Tá, tem, tá, tá mais alto, né? Um cheiro estranho. Ó, gente, legal. Será que tem alguém por aí? Talvez tenha isso aqui, viado. Não, não tinha, não. Ó, tá vendo? Mas eu fui catado recente, Thiago. Foi catado recente. Tá com alguém aí? Isso, ó. Cadê aí? Ó, corda. E olha aqui. Cara, tá estranho, hein? Muito estranho. E aquilo ali é um banco, né? Será que é alguma coisa de baixo? E essas pedras desse jeito? Estranho. Ó, tem duas trilhas, uma pra ir e outra pra cá, ó. Esse é o duro, né, cara? A gente não pode se separar. Então, vamos junto. Vamos aqui, ó. Na frente, Henrique, pode ir. Aguenta isso.
Ó aqui aquelas marcas, ó. Um azulejo. Não, essas coisas não estavam. Escuta. Parece que tem gente conversando. Parece que tem gente conversando. Então, tem ali, aqui e aqui. É cheio de trilha. Nossa, que flor bonita, olha. Uma flor meio de um matagal desse. Onde foi que eu caí aquele dia? Olha o barulho do dia, tá caindo. Tá vendo? Cuidado, Henrique. O que você viu aí? Uma cerca aí, ó. Cano? Parece que é cano, né? O que foi, gente? Tem uns canos aqui. Não pode se separar. É cano mesmo. Já, não foi, ó. Porque eu lembro da cerca que eu desci pra ver alguma coisa na cerca, lembra? Não lembro se foi aquilo lá. Você não acha que não era aqui? Eu acho que não. Ó, o rio tá lá embaixo. E ali? Ó, o rio ali. Tá inflarando. Só minha bateria tá vermelha. Vixe Maria, coisa ruim. Quer trocar coisa? Será que alguma coisa sugou minha bateria ou... Estão escutando? Também não tô identificando, não. Nossa, é muito diferente esse lugar. Cara, ó, tem trilha aqui. Mas cuidado que é muito fácil a gente se perder aqui. Se ninguém viu, trilha. Ninguém achou esse túmulo, não? Não, não tem nada. Mas tem um monte de trilha aqui. Às vezes tem outro monte de trilha aí que é pra despistar, né? Ó, tem outra trilha aqui, ó. Segura aqui que você caiu, eu acho, ó. Tirar? Você acha que foi aqui? Parecia? Vou. Cuidado, Thiago, velho. Eu vou descer com você. Tá, Henrique. Cuidado, gente. Foi por aqui, não foi não? Foi. Foi por aqui que eu caí. Ué, filma com o celular aqui. Porque com o celular a imagem fica melhor. É aqui mesmo, velho. Eu lembro que eu entrei atrás de você aqui. Foi, né? Foi. E aonde que você falou, Thiago? Você falou que viu um cara onde. Ah, cara, eu andei pro meio do rio. Eu não lembro, cara. Não lembro. Que isso, Henrique? Uma bola. Uma bola feita de saco. Sobe, sobe, sobe. Tem alguém aí? A gente vai na frente que eu tô sem ar. Dá pra
Parece que tem alguma coisa vindo dali do fio. Quem tá aí? Tem alguém aí? Vem, vem, vem. Eu escutei. Parece que tava correndo aqui. Aham. Cuidado, tem gente aí. Quem tá aí? Cuidado, tá aí. Cuidado, Henrique. Cuidado, cara. Pra cá não tinha vindo mais. Hã? Pra cá eu acho que nós não andou mais na trilha. Eu acho que não. Eu e o Wellington andamos até no lugar que nós conseguimos descer, né, Wellington? Foi. Pra ver ali e depois já voltamos pra trás. E agora? Será que nós. Ó, será que nós. Eu não tô vendo. Ó, tem trilha aqui, trilha ali, trilha lá. Eu acho melhor a gente continuar reto ali, Thiago. Ai, ai, que isso? Você foi? Você foi, Thiago? Que isso? O que foi, Thiago? Alguma coisa me mordeu, velho. Pega as coisas e vamos sair daqui. Será que é algum bicho, alguma coisa? Sai, sai, vai, vai. Vai pra lá. Merda, cara. Vai, Thiago, vai. Eu não sei, alguma coisa me mordeu, cara. Meu Deus do céu. Que merda, velho. Tá doendo, caralho. Tá certo, eu não sei, cara. Eu não tô conseguindo nem olhar, velho. Eu não sei se tem veneno. Me mordeu alguma coisa, meu. Puta que pariu, cara. Que merda. Cuidado atrás, eu, Elton. Vê se não tem nada. Puta que pariu. Meu Deus, mas tá perdido. Que merda, velho. Que merda. Alguma coisa me mordeu aqui, cara. Vê se tem ferrão aí, vê se tem ferrão, vê se tem ferrão. Da onde foi? Ah, não sei, aqui no braço, vê se tem ferrão, tá queimando, cara. Da onde, Thiago? Nossa, Thiago, que é isso? Thiago, você não é picada de bicho não, véi. Hã? Não é picada de bicho não. O quê? Você parece mordida, Thiago. Hã? Você parece mordida. Mordida do quê? Cara, vamos sair daqui. Vamos sair daqui. Sai do mapa. Pega minhas coisas, é isso. Cara do céu. Meu Deus do céu. Vai, Thaís, corre, vai na frente, vai na frente. Tem alguma coisa lá. Que merda, viu? Alguma coisa me mordeu. Tem um negócio no meio. Não tem ferrão aqui, não? Não. Cara, que p*** é essa? O que aconteceu, véi? Que é isso? Ave, cara. Que merda é essa, cara? Sabe, isso não parece picada de bicho, véi. Hã? Não parece picada de bicho. Vocês não viram nada? Não. Não tinha nada ali. Acho que eu vou ir no médico. Você... Não? Ave, eu senti alguma coisa mordendo assim, cara. Ave, cara. O que vocês acham que é? Eu não sei, Thiago. Eu nunca vi um negócio desse. Eu não vi nenhum bicho ali, cara. Aí não tem nada parecido com boca de bicho, não. Será? Tem nada. Ui, cara. Passa a mão pra você ver. Tá fundo, cara. Tá quente aí? Na hora que eu senti, eu comecei a me bater, cara. Meu Deus. O que será que é? O que tem nessa floresta, cara? Eu não sei, cara. Oi, tá pipocando tudo no meu braço aqui, cara.